Olá, muito bom dia para você. Terça-feira, 11 de março, Viver Bem, começando ao vivo, direto do estúdio do SBTMS em Campo Grande, para todo o Mato Grosso do Sul. E eu já começo agradecendo a sua companhia, onde quer que você esteja. Hoje a gente vai falar sobre declaração de imposto de renda, entrega da declaração 2014, que vale, né? Você tem que declarar tudo o que ganhou, enfim, no ano de 2013. Começou no dia 6 de março, tá? E segue até o dia 30 de abril. O contribuinte deve se organizar para não cometer erros ou omissões que levem à malha fina, né? Além disso, quanto antes o documento for entregue, mais cedo vem a restituição, caso você tenha direito. E quem perder o prazo fica sujeito à multa, tá? Daqui a pouquinho eu vou conversar com o presidente do Sindicato das Empresas de Serviços Contábeis, o contador Francisco Pereira Gonçalves. Tá aqui com a gente já no estúdio, tá preparado para tirar todas as nossas dúvidas. Tá bom? Se você tem dúvida, fique atento ao Viver Bem de hoje. Daqui a pouquinho a gente vai liberar o telefone para você participar ao vivo com a sua pergunta. Tá bom? Quer ficar bem informado? Fique com a gente já tá no ar. Antes da gente começar a entrar no assunto de hoje, que é imposto de renda, eu descobri uma pesquisa, gente, que foi feita, a maior pesquisa sobre as qualidades da laranja. Foi feita com um time de futebol, os juniores da Ferroviária de Araraquara. Sabe o que eles fizeram? Eles tomaram 1 litro de suco de laranja antes e 1 litro depois dos treinos e passaram por uma bateria de exames. E a pesquisa chegou à conclusão do seguinte: essa pesquisa foi feita pela Unesp, Faculdade Unesp de Araraquara. O suco de laranja é um excelente repositor energético, sabia? Então, assim, por exemplo, o suco de laranja, ele oferece 10%, num copo desse aqui de suco de laranja, você tem 10% de potássio, do que você precisa ao longo do dia, 18% de cálcio, 13% de ácido fólico e 100% de vitamina C. Por isso que eu começo a Viver Bem sempre com Natus Fruta, porque aqui, gente, é suco de laranja natural. A Faculdade de Medicina da Unesp confirma que suco de laranja faz muito bem à saúde, é um excelente repositor. E sabe o que eles descobriram também? Que é ótimo para dietas. Se você quer perder peso, tá precisando dar uma emagrecidinha, o suco de laranja faz com que você se sinta mais saciado pelas propriedades que a laranja tem. Então tudo isso você encontra aqui, ó, no nosso Natus Fruta. Por isso que eu fiquei super feliz quando a Natus Fruta veio para o Viver Bem e a gente divulga todo dia esse produto que é feito aqui em Campo Grande, é distribuído em todas as excelentes padarias, panificadoras, lojas de conveniência, supermercados. Também está lá na Drogaria Alvorada, que é a nossa também parceira, que você encontra o Natus Fruta. Então, se você quer se alimentar, matar a sede e saborear uma laranja natural sem ter trabalho algum, Natus Fruta. Tá bom? Tá aqui a dica. Deixa eu dar um golinho na minha dose diária de saúde. Porque é muito bom. Além de se fazer bem para a saúde, é uma delícia. Vamos ao tema de hoje? Declaração de imposto de renda. Você sabe qual que é a documentação que você tem que providenciar? O prazo já tá correndo, hein? Vamos ver. Começou no último dia 6 de março e segue até 30 de abril o prazo para a declaração do imposto de renda da pessoa física. Está obrigado a declarar em 2014 o contribuinte que em 2013 recebeu rendimentos tributáveis acima de R$ 25.661,70. Ou rendimentos isentos, não tributáveis ou tributados exclusivamente na fonte, acima de R$ 40 mil, considerando que rendimento tributável é, por exemplo, o salário. E rendimento isento ou não tributável pode ser uma indenização trabalhista. A declaração deve ser entregue exclusivamente pela internet. Este ano, além do programa para computador, a Receita Federal também disponibiliza um aplicativo para quem quiser fazer a declaração pelo tablet ou smartphone. Não é mais permitido entregar em disquetes.
A multa para quem entrega a declaração fora do prazo é de 1% ao mês. O valor mínimo é de R$ 165,74 e o máximo é de 20% do imposto devido. Não dá para brincar, gente. Com o leão a gente não brinca, tá? Por isso mesmo que o meu convidado de hoje é o presidente do Sindicato das Empresas de Serviços Contábeis, o contador Francisco Pereira Gonçalves. Obrigada, viu, Francisco, por você estar aqui. Está tendo muito trabalho esses dias, né? Todos os escritórios de contabilidade é o período que mais tem movimento. Bom dia, Carmen. Prazer estar aqui. Realmente é o mês, começando em março, que tem mais trabalho para os escritórios de contabilidade. E aí tem que... E como envolve praticamente todo mundo, né? A gente tem que tirar muitas dúvidas. A gente acabou de ouvir um resumo sobre a declaração de imposto de renda. Todo ano é a mesma coisa, né? Mas mesmo assim, muitas dúvidas acabam surgindo e a gente vai esclarecer aqui o que é que as pessoas precisam fazer. E a nossa equipe foi até as ruas para perguntar para as pessoas, para tirar das pessoas as dúvidas mais comuns que elas têm. Vamos ouvir a Solange. A Solange vai fazer a primeira pergunta agora. Vamos ver? Se eu sou isenta da declaração de imposto de renda e sou obrigada a declarar, por quê? Ela é isenta, Francisco. Quem é que é isento? A palavra isento, ela diz, na própria obrigatoriedade, na entrega da declaração, diz que acima de R$ 25.661,70, R$ 25.661, quem recebeu esse valor ou acima está obrigado a declarar. Então, quem está abaixo é isento e não está obrigado a declarar. Fora essa obrigatoriedade pelo limite de ganho, teria aí também algumas observações, sendo elas, se você, mesmo recebendo um valor menor que esses R$ 25.661,70, teve no ano calendário de 2013 uma retenção na fonte, tá? Você teve uma percepção de ganho, digamos aí, de R$ 5.000 nesse mês, num mês, e teve retenção na fonte. Você também está obrigado a declarar, não é, apesar de não estar no limite, você ainda assim está obrigado a declarar. E como é que a pessoa sabe isso? Porque são detalhes, né? São coisas tão nuances aí que acabam pegando a gente de surpresa. Né? Como é que a gente tira essas dúvidas? Tem um site da Receita, o próprio site de vocês? Como é que funciona isso? Olha, normalmente, quem presta serviço, ao receber esses valores, eles já vêm descontados. Uhum. Quando você recebe o seu valor descontado, já tem ali um porquê. Você deve arquivar a sua percepção, o seu rendimento. Isso aí, por exemplo, quando você fala quem presta serviço, ou é carteira assinada, sistema CLT, ou olerite. Autônomo também. Autônomo também, né? Sim. E aí já vem descontado na fonte? Vem retido na fonte. Quando ele emite uma nota, por exemplo. Normalmente, profissional liberal, quando ele presta serviço para uma pessoa jurídica, que tem os conhecimentos, a pessoa jurídica, ao efetuar o pagamento, faz a retenção do IR daquela pessoa física. Imposto de renda. Uhum. E, obrigatoriamente, até o dia 28 de fevereiro, no caso esse ano, as empresas prestam uma declaração à Receita Federal dizendo, olha, tivemos retenção daqueles prestadores de serviço. Por exemplo, a Carmen foi lá, prestou um serviço, né? Tudo bem que, de repente, o meu ganho ao ano ficou abaixo desses R$ 25.661,00, que é, a partir desse valor, se você ganhou acima disso durante o ano de 2013, você é obrigado a declarar. Se você ganhou abaixo, está isento. Mas eu prestei um serviço e foi retido na fonte. Né? Aquele valor. Mesmo assim, eu tenho que declarar? Obrigatoriamente você tem que declarar, porque essa retenção provavelmente vai ser restituída. Porque quer dizer, você se eu não declarar, eu vou estar perdendo dinheiro. Perdendo dinheiro, exatamente. Né? Ou, quer dizer, as pessoas não precisam ter medo, falar, ah, eu vou pagar mais imposto. Não. É uma maneira de ter restituído parte daquele imposto, parte do que foi retido. Pago. Ok, a gente tem uma outra pergunta aqui, a Ângela. Tem uma pergunta bem interessante para a gente, vamos ouvir.
Bom dia, sou artesã, 3 anos, e eu queria saber como eu faço para ter firma aberta, se eu declaro no imposto de renda e quais os procedimentos que eu devo tomar. Ela é artesã, autônoma, portanto, ela não tem empresa, né? Como é que ela faz para ter firma aberta? Tem que procurar um contador, um escritório de contabilidade e fazer todo o processo, né? E ela tem que declarar, se ela não emite nota sobre aquilo que ela vendeu, como é que funciona? Sim. A primeira pergunta dela é interessante. Ela se diz como proceder para abrir uma empresa sendo artesã. Né? Nós temos a novidade aí, o MEI, que é para microempreendedor individual. Normalmente, se ela tivesse já se cadastrado, ela teria alguns benefícios como empresa, tá? E teria isenção diferente da pessoa física. A segunda pergunta dela, ela diz como declarar, como provar os rendimentos dela. Ela, por ser pessoa física, ela tem um rendimento mensal, ela deve ter o livro caixa, onde ela produz as peças, né, e aonde ela vende. Anota ali o que vem, o que entrou, exato, o que saiu e tal. E ela vai ter a receita dela do mês, talvez anotado num caderno, da maneira que ela se organiza, se controle, ali como empresa. E ela deverá declarar os rendimentos mensais lá na própria declaração de imposto de renda, tem os campos onde ela vai informar o rendimento de pessoa física. Quer dizer, ela mensalmente. Pode, mas mesmo que ela não tenha nenhuma comprovação oficial, que ela não tenha depositado em banco, que ela tenha recebido em dinheiro vivo e tenha utilizado dinheiro vivo para pagar as contas, para movimentar, mesmo exatamente, assim? Exatamente. Ela tem lá o campo, né, onde ela recebe de pessoas físicas, e ela, se ela tem o controle, se ela é uma empresária ou uma futura empresária que tem os controles, quando se vende uma peça, ao menos um recibo ela deveria ter guardado. Né? E com esses recibos, né, de receita, ela declararia na opção para declaração de rendimentos de pessoa física. Pessoa física. Isso. Se chegar até R$ 25.661,00, o rendimento dela ao ano, ela é isenta. Ela é isenta. E ela precisa fazer essa declaração? Mesmo se ela for isenta? Olha, ela não é obrigada. Não é obrigada. Mas ela pode fazer. E a gente recomenda que se faça e que se prepare para isso, através de documentos. A gente vai liberar agora o telefone. Coloca o telefone aqui do estúdio, Aracaki, para a gente poder liberar para as pessoas fazerem perguntas ao vivo. Oi. Maria Aparecida já está na linha. Oi. Oi, Maria, bom dia, tudo bem? Você fala de onde? Tudo bem. Sabe, a minha dúvida, Carmen, é que meu esposo, ele é aposentado do Estado, entendeu? Interditado, e as pessoas estão falando que ele não tem direito de fazer a declaração do imposto de renda. Só que eu tenho dúvida. Peraí, ele é aposentado do Estado. Do Estado. Funcionário público aposentado. Você falou interditado? Como assim? Ele é interditado pelo juiz, porque ele aposentou por invalidez. Certo. Então, você quer saber se ele pode fazer declaração de imposto de renda? Isso. Fica na linha, Maria. Ele pode fazer, Francisco? Ele deve fazer, dependendo do rendimento dele. Certo. O rendimento dele ultrapassa os 25.661? Ultrapassa, porque o salário dele chega a quase 5 mil. Certo. Entendeu? Certo. É assim, é descontado a pensão alimentícia, né? E ainda sobram uns 3 mil. Então, pra porque o imposto de renda é feito sobre o salário bruto. Sobre o rendimento bruto. Rendimento bruto. Então, Maria, ele deve fazer. Agora, essa interdição do juiz, você colocou isso, coloca como. Abaixa um pouquinho a sua televisão, Maria, por favor. Você colocou isso, o juiz falou que ele não pode fazer declaração? Não, lá na GPEN, que ele é funcionário público, ele é da segurança, né? Sim. Agente penitenciário aposentado, entendeu? Aí lá na GPEN, quando eu vou fazer a declaração do imposto de renda, eles falam que não, que ele não tem que fazer. E aí, Francisco? Então, ele realmente tem que fazer, tá? O pensionista, o aposentado, ele tem um limite na isenção. Então, se ele percebe aí R$ 5.000 ao mês, tá? Até o limite dos 25 mil dividido por 12, ele teria isenção. O que exceder a isenção, ele está obrigado a fazer a declaração.
Então, ô Maria, o seu esposo precisa sim, pode sim fazer a declaração, tá? Tem que fazer. Tudo bem, cara. Tá bom? Foi um prazer. Você fala de onde, Maria? Nova Campo Grande. Nova Campo Grande. Obrigada, querida. Um beijo pra você. Outro, tchau. Viu? Tchau. Vou pedir licença pro Francisco, porque você sabe, né, que aqui, Francisco, a gente sempre fala de saúde, né? Certo. Opa, e olha, se não fizer a declaração de imposto de renda, vai ter uma baita dor de cabeça. Vai prejudicar a saúde. E olha, eu tenho um recado muito importante para você que utiliza medicamentos manipulados. Hoje em dia a gente sabe, né, que a manipulação de medicamentos é pedida por muitos médicos, né? Ou então você que faz uso da medicina homeopática. Eu vou pedir para você passar lá na Equilibra. Manipulação e homeopatia, sabe por quê? Lá você tem atendimento personalizado com a farmacêutica, você leva a receita, ela vai te explicar direitinho, você vai tirar todas as suas dúvidas. Laboratórios especializados, manipulação de fórmulas, homeopatia, cosméticos e produtos naturais. Profissionais farmacêuticos, como eu disse, que vão esclarecer dúvidas. Além disso, de um atendimento super bacana na Equilibra, você tem descontos especiais. Se você tem convênio com a Unimed, da Cacemes ou Pax e outros convênios também, descontos super especiais para você. Eles facilitam a vida entregando em domicílio e não cobram taxa de entrega. Ligue agora, solicite o seu orçamento, tá lá na Equilibra, 3025-7700. Se você preferir, passe lá, converse com o pessoal que eles são super simpáticos. Fica na rua Eduardo Santos Pereira, 117, é muito fácil, em frente ao estacionamento da Santa Casa de Campo Grande. E eles sabem, a Equilibra sabe que você que mora no interior precisa ter o seu medicamento manipulado ou homeopático na hora, porque normalmente você vem para a capital e já viaja, né? Então, você que precisa dessa agilidade, ligue agora e solicite seu medicamento na Equilibra. 3025-7700, Eduardo Santos Pereira, 117, em frente ao estacionamento da Santa Casa. Equilibre a sua vida com Equilibra, afinal de contas, eles oferecem para você qualidade e saúde, tá bom? A gente vai para um rápido intervalo, já voltamos falando sobre declaração de imposto de renda. De volta ao Viver Bem, eu quero falar com você que quer se sentir ainda mais bonita. O Centro de Beleza Marie Jolie tem tudo o que você precisa num só lugar. Lá tem manicure, pedicure, podologia, hidratação, maquiagem, escova, penteado, depilação, corte, químicas e progressiva sem formol. Hoje é terça-feira, né? Você quer ficar linda durante toda a semana e arrasar no final de semana? Agende seu horário no Marie Jolie, 3326-2950. 3326-2950. O Centro de Beleza Marie Jolie fica ali na Antônio Maria Coelho, 3444, no Jardim dos Estados, em Campo Grande. Vale a pena você conhecer, tá bom? Vamos mudar de assunto, saber como é que tá o tempo lá fora agora. Imagens ao vivo, feitas direto da torre do SBTMS em Campo Grande, aqui na Avenida Calógeras. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, essa terça-feira será de céu nublado. A gente tem aí o céu bem coberto na capital hoje, com pancadas de chuva e trovoadas em grande parte de Mato Grosso do Sul, viu? Possibilidade, atenção, de chuva forte aqui na capital, onde a temperatura não ultrapassa os 29 graus. A máxima hoje, portanto, 29 graus. O tempo já está ventando bastante em Campo Grande. Então, aí, prepare seu guarda-chuva, sua capa de chuva, porque pode chover a qualquer momento, viu? Em grande parte do estado também. Antes de voltar a falar aqui das declarações de imposto de renda, eu quero agradecer ao Carlos Augusto de Lima Maia. Mostra para mim, Cleiton, olha só que coisa mais linda que ele mandou para mim hoje de presente. Um bonsai com Carmen Cestari. Olha só que legal, C e C aqui. Adorei. Obrigada, viu, Carlos? Carlos Augusto de Lima Maia trouxe esse presente. Eu fico muito feliz, tá? Não mereço esse agrado aqui, mas olha, agradeço. Tá, agora já sei, bonsai tem que cuidar, né? Ah, tá com reflexo, né? Aqui, melhorou? Dá pra ver agora, né? Tem que cuidar, bonitinho. Vou cuidar muito bem desse bonsai, viu, Carlos? Muito obrigada pelo carinho, tá bom? Bom, a gente tá falando sobre declaração de imposto de renda aqui comigo no estúdio, o contador Francisco Pereira Gonçalves. A gente tem mais perguntas, Francisco. Vamos chamar agora a Vânia, né? Vânia, qual que é a sua pergunta? Faz pra gente.
Qual que é o procedimento para eu fazer meu imposto de renda sozinha, para fazer a declaração sozinha? A gente tem aqui na página... Francisco, vem aqui comigo, por favor. A gente tem aqui a declaração, a página aberta na Receita Federal. Vou pedir para você ficar aqui, olha, por gentileza. Você vai mostrar para a gente, Francisco, aqui, para fazer a declaração sozinha. É essa a primeira página que aparece quando a pessoa abre o site da Receita? Sim. Aqui ela já acessou a parte da pessoa física. Pessoa física, ok. Isso, dentro do site da Receita, pessoa física, ela vai pedir para fazer download dos programas. Vai, Juliana, por favor. Tira para a gente, por favor, essa tarja, Aracaque. Declaração Imposto de Renda. Isso, ok. Depois ela vai... Tem como colocar mais de frente a câmera para a gente poder ver? Diga, pode falar, Francisco. De posse, né? Dentro do site, ela vai pedir para baixar essa versão, que é a 1.0. Vai fazer o download primeiro da versão do programa. Coloca no estúdio, por favor. 2014. Isso. Coloca aqui a câmera do telão. Pode baixar. Aí, clicou ali. Isso. É desse lado aqui, gente. É no 1. Aqui. Ela vai fazer o download aqui. Ok. Baixou, faz o download. Fez o download. Pode baixar. Vai baixar o programa. Uhum. Demora se baixar? Demora um pouquinho. Ah, aqui. Alguns minutos. Sei. Certo, download. Fez. Mostra aqui, por favor, aqui, olha. Vamos acompanhar aqui, gente. Olha aqui. Tá? Deseja fazer o download? Ok, faz um download. E depois vai disso... Vai baixar. Para que você tenha o programa, é essa ferramenta. Para a transmissão para o Banco de Dados depois, da Receita Federal... Depois, quando fizer tudo... Depois de pronta a declaração, para fazer a transmissão, você tem que ter no seu... No 2 agora, no quadro 2 ali, quadro 2... O Receita Net. Você vai também fazer o download. Tá? Certo. Focaliza aqui para mim, por favor, aqui no endereço, olha aqui em cima. receita.fazenda.gov.br, tá? É o endereço. Você clica isso daqui, coloca lá no Google, tá? Receita Federal, vai sair. Clica aqui e vai Pessoa Física, Imposto de Renda. São procedimentos simples, Francisco? São procedimentos bastante simples para você baixar. Agora... Para que se faça sozinho, como foi a pergunta da... Ah, eu não consigo fazer sozinha. Ela exige algum conhecimento. Então, ficaria interessante se ela tem uma declaração simples. Certo. Né? Tendo alguns procedimentos, como ganho de capital, outros rendimentos, ela deve procurar um profissional para que não tenha problema e caia na malha fina. Vamos voltar lá para a nossa cadeira. Quais são os documentos necessários? Porque aí muita gente se enrola, Francisco. Sim. O que é que é necessário ter? Recibo? O extrato bancário? Como é que funciona isso? Olha, o leigo, normalmente, ele só pensa em ou pagar ou não pagar o imposto. E, na verdade, a gente não pode ter só esse foco. Nós precisamos entender que é um resultado daquilo que você teve de rendimento deduzido daquilo que você gastou. Uhum. Alguns desses gastos, eles são dedutíveis. Permite que você tenha restituição. Por exemplo? Por exemplo, despesas com médicos, ou vamos dizer, despesa com saúde. Médico, dentista, fisioterapia tratamento psicológico. Terapia, né? Clínicas, laboratórios, hospitais. Então, medicamentos. Na parte de saúde. Compra medicamentos não, já não entra. Não entra. Tá. Seria a parte do profissional, ou do hospital, ou da clínica. Tá? Tem a despesa também com instrução. Né? Educação. Educação, instrução. O que entra na educação? Escola de filho, a minha escola, a minha universidade, a gente, por exemplo, normalmente se estiver fazendo. A gente divide assim, instrução própria, tá? E dos dependentes. Os dependentes de creche até doutorado. Então, aí englobaria a despesa com educação toda dos dependentes ou próprio. Limitado a um valor por... De quanto que é a limitação de valor? R$3.230 por dependente. Por dependente. Quem é que pode ser dependente? Olha, a lista é grande, tá? Vamos falar dos principais. O companheiro, há mais de 5 anos, uhum. O cônjuge, de fato, uhum. Né? Os filhos, até 20 anos. O cônjuge, a partir do momento que homologou ali a união, já é declarado dependente. O companheiro, aquele que é união estável, há mais de 5 anos. Isso. Certo. Aí filhos, os filhos, até 21 anos, ou 24, quando estiver cursando
a faculdade. Se estiver estudando ainda. Aí tem, nós poderíamos englobar. Mãe, pai, avô, avó. Uhum. Né? É, não esquecendo que alguns pais ou avós têm rendimentos e devem também ser incluído na declaração do titular. Né? E temos também filhos adotivos ou sobrinhos que você tem a guarda judicial. Que tem a guarda judicial. Judicial, tem que ser judicial. Ok. É, a Valdete está na linha e tem uma pergunta para a gente ao vivo. Tudo bem, Valdete? Tudo bem, bom dia. Bom dia, você fala de onde? É, da Mata do Jacinto. Mata do Jacinto. Qual que é a sua pergunta? Então, minha pergunta é a seguinte. Eu já tenho o aplicativo do Receita Net do ano passado. Eu preciso baixar o atual ou posso usar para envio mesmo do ano passado? Obrigada, Valdete. Obrigada. Como é que acontece isso? Não, tem ela que atuar? É uma versão nova, né? Ela não tem um período específico de renovação, mas a cada declaração seria interessante você também atualizar o Receita Net. Se usar do ano passado, o que, que pode acontecer? A mensagem vai dizer para você baixar a nova atualização do Receita Net. Quer dizer, não tem como usar. Não tem como usar. Não vai conseguir transmitir. Não vai ter jeito. A gente tem mais uma pergunta gravada pela nossa equipe. O Walter está fazendo uma pergunta aí que muita gente tem dúvida. Vamos lá, Walter. Quais despesas podem ser abatidas no imposto de renda? Vamos reforçar isso. A gente acabou de responder. Para a gente reforçar, educação, saúde, que mais, Francisco? Nós temos despesas com instrução, né? Saúde. Empregado doméstico. A parte do INSS, que você contribui, da empregada doméstica, limitado, não podemos esquecer, que é um salário mínimo, tá? E um empregado doméstico por CPF. Eu tenho uma pergunta aqui do Claudionei Magalhães, do bairro Tiradentes. Claudionei, você é sortudo, hein? Quer dizer, podia ser mais sortudo. Ele acertou a quadra na Mega Sena. Por um númerozinho não ficou milionário, hein, o Claudionei? Ele recebeu R$6.800 em 2013. Quer saber se deve declarar esse o recebimento de prêmio? Sim, todo o rendimento deve ser declarado. Mas não é isento? Mas na própria declaração, ele institui. Você tem onde declarar rendimentos tributáveis e rendimentos isentos. Se esse rendimento é isento, ele vai compor a declaração, mas lá no campo, rendimento isento. Aham, tá certo. É preciso pagar para fazer a declaração? Maria Lúcia, também do Tiradentes, pergunta. No caso, contratar um contador, se sim. Se contratar um profissional, com certeza ele vai cobrar os honorários e vai depender muito do tipo de declaração, entendi, dos rendimentos, do trabalho que isso poderá trazer ao profissional. O Leonides Naban, do Jardim Campo Grande, pergunta se pode fazer a declaração sozinha. Pode, a gente acabou de mostrar aqui, né, como é que faz, acessando o site da Receita. Vamos, receita.fazenda.gov.br. Certo. E vamos dar o site do Sescom, o e-mail. E-mail do Sescom, certo? Certo. Sescom, que é o sindicato das empresas de serviços contábeis. Das empresas de serviços contábeis. O e-mail está aqui, olha, na tela. sescom@sescomms.org.br. Quem assistiu, teve dúvidas, manda um e-mail para vocês, vocês respondem. Se puder mandar, o quanto antes, para não deixar, né, muito gente? No final. Lembrando que no dia 14... teremos um curso... 14 de março agora, tá, no Sescom. Teremos um curso específico para imposto de renda. Um curso para quem? Para o... Público em geral. Público em geral. Onde que vai ser esse curso, Francisco? Na sede do Sescom. Tá? Pode ligar no telefone 3029-6094. E dia 15, esse mesmo curso em Dourados. Maravilha. Francisco, eu preciso encerrar, senão vão cortar a gente. Beijo, gente. Amanhã a gente volta para contar uma história curiosa, tá? Da aposentada Olga, que construiu casa há 19 anos, comprou uma piscina, mas a bendita da piscina não entrou no terreno de jeito nenhum. Quase duas décadas depois, ela continua sem área de lazer. E a piscina? Ela combinou com a empresa que quando ela tivesse um terreno que coubesse a piscina, a empresa ia entregar. A empresa não está querendo entregar. Já está paga a piscina. Vamos conhecer a história da Olga? Quarta-feira, 5 para as 10 da manhã, estou esperando vocês, tá bom? Vender lá para com fone e fogão. Beijo, tchau.